A Polícia Civil está investigando a denúncia de tentativa de homicídio contra o prefeito de Madeiro e seu grupo de campanha. Ao vivo, o repórter Danilo Eliezer vai trazer mais informações sobre o que pode ser um, rapaz, uma coisa premeditada aí, né? Ô Danilo, tá com você. Mais detalhes, por favor. Oi, Beto, muito boa tarde a você e a todos que nos acompanham. Beto, a polícia está investigando esse caso após uma denúncia feita pelo próprio prefeito da cidade informando desse possível atentado que teria ocorrido na noite de ontem. Segundo a própria denúncia, ele e o grupo político, o grupo de campanha dele, estariam em uma reunião no sítio do gestor para poder verificar algumas questões da campanha, quando em determinado momento algumas pessoas chegaram em um veículo, adentraram no sítio e acabaram efetuando vários disparos contra esse grupo de pessoas. Em média, 30 pessoas participavam dessa reunião, segundo a denúncia que foi feita por esse gestor, mas nenhuma das pessoas ficaram feridas após esse tiroteio. Assim que essas pessoas adentraram no sítio, os seguranças do gestor atiraram de volta, começou ali uma troca de tiros, mas ninguém, por sorte, saiu ferido diante de toda essa situação. Após isso, ele foi até a delegacia, fez a denúncia, a polícia militar esteve no local e a polícia civil também iniciou as investigações para poder verificar aí a motivação desse atentado. A nossa equipe conversou com o delegado que está responsável pelo caso e ele informou para a gente que a perícia está nesse exato momento no local para poder fazer os procedimentos necessários. Segundo ainda as informações que a polícia nos repassou, até o momento não foi encontrado indícios de tiro no local. Isso será verificado após todo o trabalho que a polícia está fazendo lá neste sítio deste gestor. Ainda, para quem não sabe, esse gestor lá do município, o prefeito do município de Madeiro, ele entrou após o assassinato do antigo gestor no ano de 2021. Ele era vice do antigo gestor e acabou assumindo o cargo após o antigo gestor ter sido assassinado no ano de 2021 durante uma partida de futebol. Na época, as informações que saíram na mídia, de acordo com a polícia, era que o crime teria sido motivado também por desavenças políticas. A pessoa que foi ali a responsável pelo crime, que foi considerada réu pelo crime, era um primo da vítima e, segundo as informações da polícia, nessa época a motivação teria sido porque o prefeito acabou tirando esse primo dele de alguns cargos públicos que ele exercia na época. E agora, 3 anos após esse acontecido, 3 anos após o vice assumir a gestão, acontece essa possível tentativa de assassinato, tentativa de homicídio contra o atual gestor do município. A gente ainda segue acompanhando as informações sobre o assunto, que são bem preliminares, até porque, como informei, a perícia ainda está no local averiguando toda essa situação e certamente darão andamento aí ao longo dos dias para poder investigar as causas e também identificar quem foram os autores desses disparos. De acordo ainda com a Polícia Civil, diligências já estão sendo realizadas ali pela região para tentar localizar esses suspeitos do crime, que segundo as informações são 3 pessoas. A gente segue acompanhando tudo e qualquer novidade eu trago para você. Volto com você aí no estúdio, Beto. Ok, negócio reboso aí pro rumo de Madeiro, né? Onde já mataram um e agora investiram contra um grupo aí do atual prefeito. Um negócio de doido, rapaz. Ainda nem começou, né? De fato, o clima da campanha política. Tivemos convenções e tudo mais. Algumas pessoas já estão articulando, mas quando começar essa campanha, como é que não vai ser, meu filho? Vai dar dor de cabeça e trabalho pra polícia.